Nós sabemos que é a tua presença que está aqui. Na fogueira da sua misericórdia, queima hoje, Senhor, nossos vícios. Joga fora hoje para o Senhor os seus vícios que precisam ser queimados na fogueira da misericórdia. Joga hoje na fogueira da misericórdia os seus pecados, a sua doença, a sua tristeza. Queima hoje essa tristeza. Peça, o Senhor, queima a tristeza no coração desse meu irmão. Queime esse desânimo. Queime essa angústia. Põe a mão no seu próprio coração agora e peça. Sabes tudo, Senhor. Queima hoje, Senhor, por tua misericórdia, por tua infinita bondade, pela ternura do seu coração rasgado na cruz. Queima, Senhor, as raízes das minhas mágoas, dos meus medos, das minhas infidelidades. Eu quero ser essa pessoa nova. Eu quero segui-lo, Senhor. Eu quero obedecer sua palavra e voltar a ser, Senhor, esse homem, essa mulher novos, restaurados, banhados no rio da sua infinita misericórdia.